Fala aí galera, mais um vídeo aí para o canal, mais um vídeo de League Soccer, galera. E galera do vídeo de hoje aqui, mais um vídeo aí de tutoriais, né galera? Galera me pergunta muito aí na live, como que contrata aí o Messi, cadê ele aqui, cadê ele? Vai ser difícil achar aqui no meu time, vamos lá, Messi, como se contrata... Aqui, o Messi aqui. Galera pergunta muito como se contrata o Lionel Messi aí no jogo, né, galera? Não só o Messi, mas o Cristiano Ronaldo, o Neymar, etc. Eu já fiz o vídeo aí de como se contratar o Cristiano Ronaldo no jogo. Vou estar deixando aí na descrição, galera, pra quem não viu, beleza? Então, pra contratar o Messi, galera, tem que ter em mente que ele é o jogador com maior overall do jogo, galera. Ou seja, ele vai ser o jogador mais difícil de se contratar em tese, né? Por quê? Quando você começa no jogo, a avaliação do seu time é bem baixa, né, galera? Geralmente é 60%, 58%, por aí a avaliação do seu time. O Messi, o overall dele inicial é 89, galera. 89 o overall inicial do Messi. Como você vai contratar ele aqui na janela de transferências? Simples. Pega o overall inicial do Messi ou de qualquer outro jogador e você diminui por 10, galera. Diminui por 10. Ou seja, no mínimo você precisa aí de 79 de avaliação do time para poder contratar aí o Messi, né, galera? Mas você pode contratar ele em outras coisas sem precisar de avaliação de time. Aqui, galera, na janela de transferências, de vez em quando é muito... É um pouco difícil, né, de aparecer, mas aparece aí jogadores secretos para você contratar. Lembrando que os jogadores secretos, galera, não são tão secretos assim. Ele vai de acordo com o valor do jogador. Ou seja, temos aqui um exemplo, né? Temos aqui o Ederson. Você tá vendo que o valor dele é 1.550, certo? Aparece um jogador secreto no qual ele vai vir com desconto. Aí você olha pro preço sem desconto. Se o preço sem desconto for 1.550, você já vai saber que vai ser um goleiro de 83 de overall. Tem dois goleiros, se eu não me engano, de 83 de overall, que é o Ederson e o Loris. Ou seja, se você contratar esse jogador secreto, ou vai ser o Ederson ou o Loris. O preço do Messi, galera, é 2.920, galera. 2.920 moedas. É o jogador mais caro aí do jogo, né? Então, se você for contratá-lo num jogador secreto, vai precisar... Vocês têm que ver lá o preço sem o desconto de 2.920. Vocês podem contratar ele também, galera, aqui no olheiro, galera. No olheiro lendário aí, vocês podem estar contratando. Lembrando que não precisa de avaliação de time aqui também, né? Mas vocês têm apenas 15% de chance de aparecer um jogador lendário. E dessas 15% de chance, vai ser um pouco difícil aparecer o Messi. Mas às vezes aparece, né? Eu não vou comprar um olheiro aqui não, porque fiz a live aí gastando vários e vários olheiros aí, comprando vários e vários olheiros, querendo o Gabriel Jesus, e fiquei falido, né, galera? Perdi aí 8 mil moedas, apareceu um monte de jogador bom, apareceu o Griezmann, apareceu um monte de jogador bom aí. Mas enfim, galera, não apareceu o Gabriel Jesus, ou seja, eu perdi meio que dinheiro, né? Mas pra galera que é iniciante no jogo, começa no jogo aí, pra tá aumentando a avaliação do seu time, eu aconselho sim a usar o olheiro lendário, né, galera? Vai aumentar bem rápido aí a avaliação do seu time. É, use o bug de moedas pra isso, né, galera? Pra quem não sabe como faz o bug de moedas, vou estar deixando o link aí também na descrição, né? Use o bug de moedas pra estar contratando o olheiro aí. Se vir jogador raro, contrata também. Pra quem é iniciante, jogador raro também compensa, né? Bom, e agora também temos o agente lendário, que é mais uma forma aí de você estar conseguindo o Messi aí gratuitamente e sem precisar de avaliação de time. Por quê? Porque o agente lendário, galera, vocês ganham um jogador lendário. Ou seja, 80 para cima de overall. Só que tem vários jogadores lendários. Então também é difícil de conseguir um Messi, né, galera? Também é difícil. Para você conseguir um agente lendário, você pode estar comprando por 300 diamantes. O que eu não aconselho, galera, não aconselho. Eu aconselho vocês a vir jogarem o torneio. No caso, eu já ganhei o torneio. Vocês jogam aí o torneio, ganham o torneio e ganham aí um agente lendário grátis. E às vezes o Messi vai aparecer aqui também, né? Nessa abazinha aqui de jogadores, que é os jogadores de primeira classe, né? Agora são melhores dos melhores. É, se eu não me engano, aparece 10 jogadores. Pra mim tá aparecendo só 6, porque os outros 4 eu já tenho, né? Mas também não compensa contratar o Messi aqui. Gasta muito diamante mesmo.
Lembrando que só vem um jogador aqui, né, galera? E lembrando também pra galera que já tá acima aí de 80 de avaliação de time, né? Que a galera sempre fala, ah, tô com 84 de avaliação de time e o Messi ainda não apareceu. Galera, não é certeza que o Messi vai aparecer. Se chegou a 79 de avaliação, o Messi vai e aparece. Não, não é. Como vocês sabem, os jogadores aparecem aleatoriamente. Ou seja, de 79 pra cima... tem chance de aparecer o Messi, mas ele aparece aleatoriamente, né, galera? Ou seja, vocês vão ter que ir jogando, jogando, jogando. Ou se vocês quiserem, para ser mais rápido, vocês quitam da partida. Vocês entram na partida e saem, entra, sai, entra, sai, entra e sai até aparecer o Messi, né? Mas enfim, esse foi o vídeo de hoje, galera. Se eu tiver ajudado vocês aí, deixa o like aí para fortalecer. Então é isso, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, fui e até o próximo vídeo.